No ano passado foi criado pouco mais de um milhão de empregos com carteira assinada no país, um crescimento de 2,48% em relação a 2011. Com o um aumento, o Brasil chegou a mais de 47 milhões de trabalhadores formais. Os números são da Relação Anual de Informações Sociais do Ministério do Trabalho. O setor de serviços liderou a geração de postos seguido do comércio e da indústria extrativa mineral. Os dados da RAIS revelam ainda que a renda Trabalhador alcançou no ano passado R$ 2.080, uma elevação de cerca de 3% em relação ao rendimento médio de 2011. A RAIS foi criada há 38 anos e é utilizada para a criação de políticas públicas. De Brasília, Paulo La Sálvia.